Vamos para a capital agora, para Campo Grande? Vamos ao vivo agora com a participação do Matheus Adriano, que chega com informações para a gente, direto da CBN Campo Grande. Informações tristes, né, Matheus? Porque, infelizmente, o número de feminicídio tem crescido, tem aumentado aqui em Mato Grosso do Sul. Bom dia para você. É isso aí, Ana. Bom dia a toda a nossa audiência. Infelizmente, esse número vem aumentando e eu trago mais dois casos bárbaros de feminicídio que aconteceram aqui na capital. Esses dois casos aconteceram durante esse final de semana e a polícia prestou alguns esclarecimentos sobre o que exatamente aconteceu. Ontem, uma mulher foi encontrada morta dentro de uma residência na Vila Duque de Caxias, que fica na região oeste aqui da capital. As informações preliminares revelaram que a mulher já estaria sem vida no local há praticamente 2 dias. Segundo os bombeiros que chegaram primeiro ao local, essa mulher teria marcas de pelo menos 30 facadas. Segundo a polícia, um homem de 52 anos que mora no local foi preso suspeito de ter cometido o crime. Ele tem problemas psicológicos e faz tratamento para esquizofrenia. Ele teria confessado esse crime pela manhã da segunda-feira, quando foi buscar atendimento em uma unidade de saúde. O outro feminicídio também ocorreu no final de semana. Uma mulher foi morta, atropelada pelo marido, após uma briga entre o casal. A vítima foi socorrida após a filha de apenas 11 anos pedir a ajuda de familiares pelo telefone, mas ela não resistiu a tempo do socorro médico. O suspeito está preso. Dois casos muito tristes então, né, Ana? E que trazem à tona um dado preocupante. Nos 4 primeiros meses de 2023, 8 mulheres foram vítimas de feminicídio em Mato Grosso do Sul. Este ano, 2024, já são 14 casos. É quase o dobro. E o mês de abril ainda nem acabou. A gente espera, então, a gente torce por uma solução e reforça um pedido da delegada Elaine Benicasa, da DEAN, a Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher. Em caso de qualquer violência, denuncie, entre em contato com a delegacia, vá até a delegacia. É muito importante que essas denúncias sejam feitas para que a polícia tome providências antes que seja tarde demais.